Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotur, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo, funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem, apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. É isso aí, gente! Boa noite! Boa noite! Ritmo de festa! Já chegamos, chegamos, hein, ó! Tá na avenida, tá na avenida, tá lá na 13! É isso aí, começou, gente! Hein, galera! Carnaval 2024 é aqui na TVC, cobrindo tudo o que está acontecendo em Canavieiras, no Canis Folia 2024! E lógico que nós temos todo o apoio dos nossos parceiros aqui, não é? Prefeitura Municipal de Canavieiras, Governo da Bahia, Sofotu, que é a Secretaria do Fomento ao Turismo do Estado da Bahia, Elitenet, quem mais, Suelen? Galvão Distribuidora, Mercado e Açougue, Pague Menos, KLP Logística e Pousada Canavieiras. É isso aí. Tá na gente? Tá na gente? Aê, pronto, o diretor agora colocou a gente no ar. Gente, estamos começando nesse último dia de transmissão nosso aqui da TVC, do Canis Folia 2024, mas é de transmissão. Amanhã ainda tem muito mais carnaval, né, Sueli? O pau vai quebrar, né, como dizem por aí. O pau vai quebrar e amanhã tem mais. Vocês que ainda derem tempo de vir para Canavieiras, venha curtir o carnaval daqui, que é muito bom. É isso aí. Gente, parece que a gente tá falando meio gritando um pouquinho assim. É porque o caminhão do Gordinho abriu o som aqui, tá próximo à nossa cabine de transmissão e tá uma loucura. Mas olha só, vamos de redes sociais, Suelen? Redes sociais. Vamos lá, olha só, Palito já mandou uma mensagem aqui no meu WhatsApp falando que hoje ele não vem pra avenida, ele vai ficar só deitado na casa dele de praia aqui em Canavieiras, entendeu? E vai assistir a transmissão do carnaval aqui com a gente na TVC. É isso aí. Mandar um beijo pra Mayara, que tá lá de São Paulo nos assistindo. Mandei o link pra ela. Ela tá de lá ligadinha em nós. Tá bom? É isso aí, ó. Tem também Rio de Janeiro, viu? Cabo Rio de Frio. Janeiro. A galera é verdade, de Cabo Frio. É verdade. Mandar um abraço pra galera de Cabo Frio. Entendeu? Todos os estados, São Paulo, Rio de Janeiro, teve Minas Gerais participando, Ceará participando. Ou seja, não importa de onde você estiver, você vai estar assistindo aqui a nossa transmissão do Canis Folia 2024. Mas olha só, Suelen, mais cedo, aqui no nosso estúdio, aqui na nossa cabine, sim, o Luquinhas, que hoje não é Luquinhas, é... como é que é? Zezinho, o quê? Pé de cana, Zezinho pé de cana. Teve aqui e deixou um recado, não é isso, meu diretor? Vamos ver o recado do Zezinho Pé de Cana. Aí, ó, Zezinho Pé de Cana falou que vai tomar tudo, mas com controle. Tomar todas, Zezinho. Todas, né? Zezinho gosta de amanhecer o dia, Gel. É isso aí. Ele falou ali que ele quer amanhecer o dia. Mas olha só, antes da gente prosseguir aqui, Paulo José já está aí na Avenida 13. Então você que está nos assistindo, você quer conversar com Paulo José, corre que ele está aqui em frente aqui, tá? Tem também Luquinha, o Divo,
O Calabreso também está na avenida para conversar com todo mundo. Mas olha só, você trouxe uma convidada hoje, não foi? Uma convidada especial hoje. Será que ela vem? Vem, ela vem! Vem cá, vem cá, vem cá, Dani, vem cá, Dani! Venha! Vem! Eu sabia! Vem sim! Cabe todo mundo ali na tela, cabe, bem bacana! Cabe! Dani, no primeiro dia de transmissão, a gente tava aqui com o maior perrengue pra filmar você e você não deu uma moral pra gente, Dani! Porque eu não estava vendo, você acha que eu ia perder essa oportunidade? Nunca! Diz ela que não tava vendo, tava com a cara de nojo julgando todo mundo! Mas, Dani, vamos lá. Hoje é o quê? É o quarto dia de carnaval? Em Canavieiras, quarto dia de carnaval. Você ainda tem disposição ainda para o quinto dia de carnaval? Tenho sim. Olha eu aqui no quarto dia, quase morrendo. Uma velha senhora, mas estou aqui. Beleza. Tá aproveitando bem, tá se hidratando, tá beijando muito. Trabalhando, eu sei que já parou, né? Tá de folga. É. Mas o restante, fala pra gente. Estou aproveitando bastante, o que dá, eu estou aproveitando. Isso foi uma indireta para alguém? Não, jamais. Não, Sueli, sei lá, né? Será? Não sei. Mas Dani, fica à vontade aqui, tem água de novo e tem muito mais água, tá? Fica à vontade aí. É isso aí, gente. É descontração, é brincadeira, é carnaval, é folia, não é? Não é, Suelen? É isso aí. E você que está nos assistindo aí pelos canais 12.1 e 21.1, UHF Digital, muito obrigado pela sua audiência, sua paciência. Todo mundo assistindo a gente aí pela MUBI TV, canal 53, Elite Net TV, canal 834, Sol TV. Falando em Sol TV, deixa eu mandar um abraço todo especial ao diretor comercial da Sol TV, Jorginho. Jorge! Abraço, querido. Tem tempo que a gente conversa. Jorge não. É Sérgio. É Sérgio. O Jorginho é Elite Net. É Sérgio. Oi. Tem mais gente aí? Denise Brasil. Então daqui a pouquinho a gente chama ela aqui? Cantora aqui da nossa cidade. Então, beleza, então. Olha só. Abraço a você, Sérgio, da Sol TV. Muito obrigado, Mila, pela parceria. Logo no começo, quando a gente conversou para acertar detalhes, né? Dessa parceria da TVC e Sol TV, você foi muito solista. Muito obrigado mesmo. E outra coisa, mandar um abraço. Hoje, será que ele vem? Será que o prefeito vem aqui hoje? Rapaz, é porque assim, o prefeito tá muito cotado. Tá mesmo. O camarote dele tá pinhado de gente. Tá pinhado de gente. Dá pra entender, né? A gente ainda, né? Dá pra entender. Tá na correria, tá na correria, prefeito. É trio já? Já é trio? Nossa, já é trio passando? O trio já tá na avenida já, galera. Quem é que tá na avenida então agora? Crismel. A primeira banda é Crismel. Então olha só, gente. A gente vai pro trio agora curtir Crismel. E na volta a gente vai conversar com ela. Denise Brasil. Não é isso? Denise Brasil, é. Diretor, vamos pro trio? Que eu tava só esquentando. Mete o pau? Ô Rafa, chama o embalo pra mim. Bora voltar essa criança? E super fantástico, amigo. Que bom estar contigo no nosso balão. E vamos voar novamente. Cantar alegremente mais uma canção. E todas as crianças já sabem que todas elas cabem no nosso. E até quem tem mais idade, mas tem felicidade. Quem tá feliz na vida? Eu sou feliz, por isso estou. Explode, chega o chão pra mim, vem. Super fantástico, palavra mágico. Cantar que faz a gente viver. Vamos
bonita contemplar. Perder você na certeza de um amor e me achar o nada, o alguém sem carinho. Será sempre um espinho e dentro do explode, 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 sai do chão e vem.
aqui? Já estamos no ar? Já, oh, aê! É isso aí, gente! Que apresentação, hein? Que energia! Que essa fantasia fosse eterna! Rapaz! Cris Mel, grava Cris esse nome, Mel, hein? Cris Mel, top! Que energia, que coisa bacana! Que energia boa! Tô derretendo de suor aqui! Calor! Tô derretendo de suor, que energia bacana! E olha que bom que hoje os trios estão passando no horário. É verdade. É, que coisa maravilhosa. Passou no horário mesmo. Passou tava no horário das 10h30, são 10h39 agora. Isso aí, show de bola. Passou dentro é do isso aí, gente. Carnaval de Canavieiras, Canes Folia 2024. Aqui, né, no canal TVC, no, com esse projeto lindo, maravilhoso. TVC Folia, que tem todo o apoio da Prefeitura Municipal de Canavieiras, do Governo da Bahia, Sofutu, Secretaria do Fomento do Turismo, Elitnet e quem mais? Galvão Distribuidora, Mercado e Açougue, Pague Menos, KLP Logística e Pousada Canavieiras. É isso aí, que coisa bacana, que coisa bacana. Olha, depois dessa apresentação aqui, meu diretor, a gente tem que tomar uma água, se recuperar um pouquinho, entendeu? Enquanto isso, coloca o VT aí dos nossos queridos apoiadores. Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sufotu, Elitnet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda, entregue em qualquer lugar do mundo. Funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem. Apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial. Como é que é? Vem pra cá, vem pra cá, meu diretor. De novo, Sueli. Fogo. É isso aí, gente. Voltamos com muita alegria, com muita animação. Você só encontra aqui no TVC Folia. Muito obrigado mesmo a todos vocês que estão do outro lado aí nos assistindo. Mas olha só. Tá passando ali, que tá na verdade ainda, já está finalizando sua apresentação. Próximo aqui a nossa cabine de transmissão, a Cris Mel, mas Suelen trouxe uma convidada toda especial hoje, não foi, Su? Na verdade foi Zezinho Pai de Cana que trouxe, mas a gente vai apresentar elas aqui. Ah, é? É. Show de bola. Vamos chamá-la, então? Chama a Zezinho também, né? Não, agora Zezinho agora não. Não? Não. Zezinho agora não. Vai, Zezinho vai, tá lá, ó. Zezinho tá na avenida ainda. É. Mas quem está aqui é a nossa querida... Denise Brasil. Venha pra cá, minha querida, venha pra cá, tá aí, ó. Tudo bem? Tudo bem, boa noite, que como bom, é que você ó. Tá, Jean? Ali você está falando para todos os nossos telespectadores agora. Estamos ao vivo para todo o Médio Sudoeste Baiano, pelos canais 12.1 e 21.1 HF Digital. Também para nossas plataformas digitais, Sol TV, Elitnet TV, Mubi TV, site, YouTube. Ou seja, gente para você falar não vai faltar agora. Nossa Senhora, Brasil, Brasil! Denise Brasil está aqui falando com vocês nesse carnaval maravilhoso de Canavieiras, carnaval 2024. O prefeito está botando pocano, né? O nosso querido Paulo. Nossa, gente, está bom demais. Mas bacana, mas vamos lá, vamos lá. Expectativa para esse carnaval. Fala pra gente qual a sua expectativa para as apresentações em geral, a festa em geral.
Olha, a festa em geral não tem nem o que falar, né? Tá tudo maravilhoso. Eu nunca vi Canavieiras tão animada, com tanta gente, com tanto trio, tanto artista famoso, tanta gente da cidade também, artista da cidade. E o prefeito não esqueceu de ninguém. Eu cantei lá no Mac Vita na quinta-feira, abrindo o Carnaval de Canavieiras. Estou muito feliz, muito honrada por ter aberto o Carnaval, a coisa mais linda. E estou aqui, né, curtindo, brincando e agora aqui falando com vocês, né? Não é? Que coisa bacana. Só tava faltando isso para finalizar com chave de ouro, então. Para finalizar? Não é? Gente, aproveitem. Ainda tem amanhã, né? Tem amanhã. Ainda tem amanhã. Então aproveitem bastante, porque a vida é uma só, né? E a gente tem que aproveitar o dia de hoje. Sim. O dia de amanhã, Deus sabe o que vai acontecer. Mas é isso, não é, Suelen? Não é? Pronto. É desse jeito. Suelen, agora tem umas coisinhas pra falar contigo. Fala, Su. Tô falando pra ele que você é um artista da nossa cidade, cantora da nossa cidade. Né? Isso, sim, sim, sim. Eu sou assim, eu sou de Canavieiras, fui embora de Canavieiras. Agora voltei, tem 8 anos que eu tô aqui. Voltei pra passear, acabei ficando, morrendo de saudade daqui, apaixonada. Apaixonada com a nossa cidade, com as pessoas daqui, que tem um carinho imenso por nós. Eu acho isso lindo, maravilhoso. Gente, muito feliz de estar aqui hoje, muito feliz. É um prazer te receber aqui, viu, Denise? Alô, Suelen. Obrigada, obrigada. Obrigada, meu querido. Tem água aqui, tem mais água e muita água. Tá bom? É o que eu bebo, né? Então deu certinho, então. Água, porque cantar não pode beber outra coisa, né? Então só tá água. Certo, então. Agora, cuidado da garganta. Pronto. Ó, oh, animação agora de Cris Mel aqui só. Para, pa, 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 pa. Ei, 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 ei. Tem como jogar um pouquinho pra avenida? Já tá na avenida, meu diretor. Simbora. Esse diretor é rápido, viu, rapaz? Tá aí, ó, Cris Mel aí finalizando a sua apresentação. Finalizando não, tá chegando na metade do circuito, né? Podemos chegar assim. Ela tá na metade do circuito, tem a Avenida 13 ainda toda pela frente pra completar aí. E, ou seja, tá arrastando a galera. Animação, a Cris Mel tem demais, Suelen. Tá lindo. A Cris Mel botou pocando, né? Botou não conhecia pocando. Essa artista não, não conhecia não, mas ela é bem... Maravilhosa, maravilhosa. Maravilhosa. Não sei de qual cidade ela é, mas ela é bem... Ela anima bem, gostei. Ah, não, ela é da pegada. Ela tem a pegada. Muito bom. Mandar um beijo aí, ó, a galera do Tupi Martin Play, que mandou aqui no nosso chat ao vivo. Tiago Carvalho também, um abraço. Mandar um alô especial para Flávia Malta, Silvio Sofrência e Iago Só Teclados. Um abraço para vocês. Essa galera, tudo artista de Canavieiras. Exatamente, artista de Canavieiras. Tem alguém para você deixar um abraço aí, um beijo? Você pode ficar à vontade, viu, Denise? Um abraço para Carlinho. Um abraço para a Uga Uga do Licor. Um abraço para as meninas da academia, Master, que são minhas colegas lá que a gente malha junto. Um abraço para toda essa galera que está embaixo, toda hora a galera que está assistindo esse programa maravilhoso, que está bombando, é o primeiro ano e eu sei que vai ter muitos outros ainda, não é? Então é isso, gente. Agradecer a todos vocês. Ah, um beijo a Caboquinho, a Kita, sabe? Ao nosso querido prefeito Paulo Carvalho, a todos os vereadores, sabe? Ao Ramon, que me convidou para cantar também nesse carnaval que eu participei. Ramon, ao... Utraim Gomes, Utraim, né, Gomes também, Utraim. E toda a equipe dessa prefeitura maravilhosa. Muito obrigada, gente. E o que você achou da nossa segurança? Ah, o pessoal da segurança também, nossa. Os barraqueiros, todo mundo. Organizado. Tá todo mundo de parabéns. Obrigada mesmo. Valeu, gente. Obrigada, viu, Denise? Eita, já é uma animação aí total. Obrigado, minha querida. Sinta-se à vontade, hein? É assim. Agora, ó, você que tá nos assistindo, mas a Dani tá filmando a gente. Vamos fazer uma gracinha pra Dani? Ali, ó. Shake, shake. Shake, shake, shake. É isso aí, gente. Agora é cá. É cá. Pronto, ali, ó. Tá aqui, ó.
É cantando pra você. É festa no candeal. Batuque no canjerê. Eu vou cantar pra você. Vai pra você. Não sei cantar. No boteco, quando eu vejo no boteco, no bonito com ré, com ré, de querer a chacoalhar. Bate, bate, bate. Gente, que animação hoje. Tá, que animação, que animação. Esquentou, né? Esquentou, né? Tá top demais, top demais. Mas olha só, um pouco mais cedo, o nosso amigo maravilhoso Luquinha foi pra avenida pra conversar com a galera um pouco antes do trio passar. Tá no ponto, meu querido diretor? Vamos ver o Luquinha? Luquinha na tela. Zezinho, cana. Zezinho, pai de cana. Já estou na avenida. Passei pela rua, tá ótimo, lotado. Vamos, galerinha, vou entrevistar aqui uma pessoa. Boa amiga, amiga. Boa noite, Lu. Luana. Tá achando do carnaval? Gente, a Cris Mel, ela tá botando pra lá, viu? Cris Mel botou pra lá. Ainda temos outras atrações boas aí, viu? Tem. Fala pra gente, Sueli, quem é que tá chegando? Vera Cruz, Banda Lordão também. Banda Vera Cruz, eu gosto de Banda Vera Cruz. Top. E também adoro o Lordão. Lordão. E também adoro o Cocó. Lordão garante. Cocó, quando eu vejo Cocó, me dá vontade de pegar assim, guti, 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 Cocó. Mas é isso aí, gente. Carnaval 2024 aí no Canis Folia, aqui em Canavieiras. E com esse projeto lindo e maravilhoso. Sueli, tem mensagem aí? Mandar um alô especial pra Regivan Lima, uma figuraça de Canavieiras aí, todo mundo conhece. Isso aí. Beijo, Regivan. Muito bem. Você que tá nos assistindo aí em casa. Não pois pode vir pra avenida, ele está de casa nos assistindo. Muita gente mesmo mandando mensagem pra gente. A TVC, pelo... né, tá transmitindo aí pra galera, a pessoa que não pode sair de casa tá vendo de casa aí. É, ao vivasso. Mas dá tempo. Então, assiste a gente até as 12 e depois vem pra cá. Se não puder, vai dormir. Vai dormir, pois é. Gente, olha só, a gente recebe várias mensagens aqui. A gente queria muito estar lendo todas, enfim, mas às vezes não dá. Mas eu peço uma coisa pra você. Você que está nos assistindo pelas redes sociais, pelo YouTube mesmo, pega o link aí, compartilha, manda no grupo dos familiares, manda no grupo do trabalho, enfim. E compartilha aí que você vai ajudar muito a nossa transmissão de hoje. Tá bom? Verdade. Tem mais aí, não é, diretor? Quem é agora? É Luquinha novamente? Paulo José? Paulo José que tava na rua aí? Apareceu Paulo José. Então olha só, Paulo José passou também mais cedo na avenida, um pouco antes da Cris chegar, e para conversar com a galera toda aí.
vamos ver, Paulo José. TVC Digital no Carnaval 2024, na cidade de Canavieiras, e a TVC, claro, está em todos os lugares e nesta festa não poderia ficar de fora. Olha só, estamos aqui na Avenida Otávio Mangabeira, onde acontece tradicionalmente o nosso Carnaval. Olha só a alegria, muita gente curtindo a festa, clima muito gostoso. Prefeitura Municipal de Canavieiras, prefeito Paulo Carvalho, mando para nossa gente. Aqui tem os camelôs que estão trabalhando, e todos os ambulantes. Ali, ó, o Gaúga do Picô, ele que é um comerciante sem participar das festas dos eventos. O Gaúga, conhecido como tradicional Licô, dirigente. Gaúga, mais uma vez, está presente, trabalhando e atendendo a sua clientela. Nos fale sobre a sua participação de carnaval. É, boa noite a todos, né? Hoje, sempre, né, é acolhedor, os visitantes, pelas pessoas da comunidade, e é um carnaval que é tradição, né, por não ter violência, graças a Deus, um carnaval tranquilo, você pode vir sossegado, que o Canavieiras é uma cidade acolhedora, uma cidade que tem um carnaval, tá massa, tá de boa, entendeu? Eu tenho 30 anos, meu tradicional do Gaúga, 25 anos de história, graças a Deus. Com a festa aqui em Canavieiras, hoje proporciona que o carnaval tinha morrido com o passado, mas esse agora achou a bola. Estou gostando e sucesso sempre. O Gaúga do Licô sempre vai estar nos melhores eventos. E aqui, meu amigo Paulo José, grande repórter, esse cara é o cara. Sucesso para todos. E vocês, visitantes, muito obrigado por ter vindo para Canavieiras. Canavieiras é terra-mãe, é o coração da Bahia, o sul da Bahia. Então venha para Canavieiras, que Canavieiras é show de bola. Valeu, muito obrigado, Uga Uga. Deu TVC Digital fazendo essa cobertura legal no nosso carnaval, trazendo para vocês todas as alegrias. Aqui tem de tudo, tem bebida, tem comida, tem acarajé, que é o tradicional, olha só ali, ó. Ponte do acarajé, o acarajé é maravilhoso, aqui o pessoal aqui trabalhando. Quem é do acarajé aqui que vai atender a gente agora? Cadê? Vai falar aqui, ó, de Flá Galvão aqui, pessoal aqui presente com a gente nesse carnaval de Canavieiras. Meu amigo Flá, aqui de Flá, de Flá Galvão, distribuidora de Flá. Com estes, ajudam muito, não é isso? Com certeza, Paulo. Isso é um bom desenvolvimento para a cidade e todo mundo tem a ganhar, né? Principalmente o comércio e os barraqueiros, todo mundo ganha, entendeu? E a de Flá Galvão, distribuidora, quem quiser comprar, beber, se divertir, onde chega, onde está? É o seguinte, preço em atacado é com a gente, na Galvão Distribuidora. Quero aqui agradecer meus clientes, meus fornecedores, entendeu? Minha família, e preço no atacado com a gente. Obrigado então, de Flá Galvão aí, distribuidora, é a TVC Digital, neste carnaval, andando e trazendo para vocês toda alegria, toda festa, no clima bem gostoso. E vamos que vamos, porque é carnaval, nesta festa bonita. Olha só, chegando aqui agora com o nosso querido amigo vereador, ex-vereador Denio Mendes, presidente da Câmara de Vereador do município, por mandatos diferenciados e cerca de 5 mandatos, comandando o Legislativo e agora curtindo a festa. E hoje veio no clima de Belmarques. Deni, sua mensagem nesse carnaval, como é que você está curtindo essa festa com a família, com os amigos, sua avaliação? Rapaz, Paulo, é uma satisfação muito grande estar aqui prestigiando esse lindo carnaval. Realmente, doutor Paulo Carvalho resgatou a autoestima do povo canavieirense. Resgatou primeiro com o Réveillon, que foi muito legal, muito bom. E hoje esse carnaval não é diferente. Carnaval bom, carnaval da paz, do amor. Isso é importante para o nosso município, que gera divisa, gera renda para os carpinteiros, para as pessoas que vivem, o pequeno que sobrevive, aproveita essa oportunidade para ganhar o dinheiro. É o zopor, é o capeta, é o churrasquinho. Isso realmente resgata a cidadania do povo canavieirense. Estou aqui com minha família, aqui ao lado, ó, minha filha, minha esposa.
Isso é uma grande satisfação, estar num carnaval desse, que realmente só nos traz alegria, né? Paz e tranquilidade. Dr. Paulo Carvalho está de parabéns por esse lindo carnaval. E é isso aí, Paulo. Vamos à frente aí, porque o carnaval ainda tem 2 dias pela frente. Mas vamos curtir muito ainda esses 2 dias aí que vem pela frente. Ô, Gel, é bom lembrar que Deni, vereador, tem atuação em diversas áreas do município, inclusive a festa de Santo Antônio, lá de Oiticica, que é uma tradição e sempre Deni prestigiou, né, Deni, aquela festa junina maravilhosa lá de Oiticica. Com certeza. Eu, vereador, sempre dei apoio a essa festa aqui. É uma festa tradicional também, como também o São João de Oricana, juntamente com o meu grande líder, Cacá Guimarães, meu vereador. É uma satisfação aqui também falar no nome desse homem, que é um futuro promissor também desta terra, Cacá Guimarães. Obrigado então, Deni, vereador Deni Mendes, presente aqui no nosso Carnaval 2024. E a TVC Digital aqui presente com a gente, fazendo toda essa festa, toda essa alegria aqui para vocês curtirem com a gente. Lembrando que hoje temos os trios elétricos na avenida, as bandas que estarão circulando nesse circuito lá no sítio histórico, governador Paulo Souto, no sítio histórico de Canavieiras. Está rolando, né, o Carnaval Cultural Claudete Lima. Toda essa festa também tem o apoio do governo do estado da Bahia, governador Jerônimo Rodrigues, da Sofotu, que é a Secretaria de Turismo Antiga Bahia Tulsa, que também está dando apoio ao prefeito Paulo Carvalho. É uma festa bonita, é a TVC Digital nesta cobertura ao vivo para você. Isso aí, ó. Voltamos. E tá ali, ó, Paulo José, com essa interatividade dele. Ele conversa com um, conversa com o outro. Eu vi quase ele metendo a mão na panela ali de vatapá, viu? Faltou pouco pra ele fazer isso. Ele gosta isso. De comer bem, viu? Paulo José gosta de comer bem. Eu sei disso. Paulo já foi em alguns jantares lá em casa. É? Já preparei alguns jantares pra Paulo. Já tá de reunião de negócio, essas coisas. É verdade. Eu fico acompanhando assim no seu Instagram, né? Vocês gostam muito de comer, né? Eu espero em breve. E também um jantar na sua casa, né, Gel? Pronto. A gente vai estar lá de portas abertas para receber todos vocês. Vocês gostam de fazer o negócio da moranga, assim, naquele negócio? Faço tudo. O que mandar eu fazer, eu faço, porque eu adoro cozinhar. É uma terapia para mim, para cozinhar. Para quem não sabe, eu não sou formado nem nada em gastronomia, mas eu gosto de cozinhar. E eu gosto de comer. Eu também. E é isso aí, gente, olha só, mais uma vez com o apoio da Prefeitura Municipal de Canavieiras, Governo do Estado, manda um abraço pro meu querido governador Jerônimo, meu querido, aquele abraço. Sofutu, Secretaria do Fomento do Turismo do Estado da Bahia, Elitnet, quem mais, Suelen? Galvão Distribuidora, KLP Logística, Pousada Canavieiras e Mercado e Açougue Pague Menos. Nosso amigo Mazinho aí. Lógico. E também o pessoal do Galvão, né? Galvão Distribuidora. Participou agora há pouco aí, que tava ali, ó, falando ali. A família tá toda reunida aqui. E mandar um abraço pra toda a família do Galvão Distribuidora, tá? Exato. Que recebeu a gente aqui tão bem, né? Muito bem. Parece até que a gente tá em casa. É verdade. Só que é na casa dele. É verdade. Além de nosso patrocinador, colaborador, está aqui, né? Estamos aqui. Usufruindo o espaço. Lógico. Uma parceria é isso, né? Tem mais Luquinhas? É, uai. Tem ou não tem, meu diretor? Diretor hoje, eu não sei, eu acho que... Ontem eu deixei ele com fome, ele tá descontando tudo agora. Mas eu já saí daqui... Tem 2 vales de acarajé pra ele, ele já comeu 4. Só pra você ter noção. No acarajé ali, no ponte do acarajé. No ponte do acarajé. Delícia. Meu querido diretor, eu tô aqui no seu comando, tá? Enquanto isso, o que é que nós vamos fazer, Tuali? Redes sociais? Não, melhor. Melhor do que redes sociais. Diga. Fala aí pra galera como ganhar uma graninha extra. Me sigam lá no Instagram, @suelencruz01. Vocês vão participar de uma ação. Se tiver interesse de participar de uma ação por apenas 4 centavos, você vai concorrer ao iPhone 15 mais R$1.000. Ainda temos cotas premiadas aí no valor de R$500. Então corre lá no meu Instagram, suelencruz01, me segue lá.
fica de olho nos meus stories, clica no link, faça sua fezinha, tá bom, gente? Deixa um recadinho aí pra você terminar esse carnaval com dinheiro no bolso, que é o mais gostoso. E lembrando, né, que o sorteio é feito pela Loteria Federal. Tudo bonitinho, tudo certinho. Lá no meu Instagram tem vídeos dos ganhadores, tudo certinho, tudo comprovado, viu, galera? É isso aí. E agora, meu diretor, tudo no jeito? Vamos pra avenida com o Luquinha? Vai aí. Boa noite, boa noite. Tô aqui com o meu amigo, como é seu nome? Luiz. Você é daqui da cidade mesmo? Não, sou de Itabuna. Ah, e tá gostando do carnaval? Ótimo carnaval, organizado, top. Galera toda tá gostando. Todo mundo vem aqui pra curtir hoje de novo, mais uma noite. Como é seu nome, amiga? Sandra Silva, vim de Jussari, vereadora. E quero parabenizar o nosso prefeito atual agora. Está fazendo um brilhante papel em Canavieiras. Há muito tempo a gente não viu uma festa tão linda, tão maravilhosa em Canavieiras. Sem briga, paz e amor, tranquilo. Parabéns, equipe. Obrigado, obrigado. Valeu. Beleza. E vamos com vocês aí no estúdio de novo, galera. Voltamos? E eu tô mostrando um negócio aqui pra Dani aqui, ó. Ah, nunca não pegou não, meu diretor? Ah, então tá bom. Ei, Dani, você não apareceu na TV de novo. Tá? Não apareceu. Tá lá embaixo. Daqui a pouquinho. Mas tá aí, ó. Luquinhas, que hoje ele não está de Luquinhas, tá de Zezinho Pé de Cana, conversando aí com a galera e conseguiu conversar com... Foi a vereadora Jussari? Foi? Vereadora Jussari, ó. Luquinha daqui a pouquinho vai chegar aqui na nossa cabine aqui pra mandar um recado todo especial pra vocês, tá? Ele tá finalizando ali na avenida, mas daqui a pouco ele chega. Não só ele, como também Paulo José. Paulo José já subiu a escadaria, tá tomando uma água. Tá. Eu vi o Paulo fofinho, ali agora. E o Fofinho, cadê o Fofinho? Fofinho, estou aguardando. Fofinho hoje tava no Porto. É, no né, ali, é, tá no verdade. Porto, no Carnaval Cultural. Estamos aguardando ele aqui ainda, tá? Mas você que tá em casa, corre que dá tempo de você, ó, se animar. Só no pagodão. Eita. Vai, rapaz, só lembro no tempo da minha mocidade, que eu era um galalau viril, um mancebo forte, e só andava no achamoá. Eita, como samba. Ei, menino. Mas é isso aí, meu querido. Tem mais uma de Luquinha? Vamos aproveitar logo, Luquinha. O Zezinho tem mais uma? Coloca aí, meu diretor. Gel, já voltamos aqui da avenida para ver como é. Cristal clima aqui na avenida e já o pessoal já tá agora, já tá me chamando para me fazer uma entrevista aqui. Vamos, me segue. Boa noite, meu parceiro. E aí, como é seu nome? Danilo. Então, para TVC, TVC Digital e TVC de Potiraguá. Ah, valeu. Você que quer ser entrevistado é zoeira, é pessoal zoando, é brincando. Agora, não deixem de me seguir nas redes sociais no Instagram. É @luquinhas_canal_tvc_digital. Galera, vamos lá, vamos lá. Boa noite. Como é seu nome, meu amigo? Diogo. Diogo, você é daqui da cidade mesmo? Tá gostando do carnaval? Mais ou menos. É uma entrevista para TVC Digital e muito obrigado, que tem gente que tem timidez para falar e tal, mas graças a Deus você aceitou a gravação, a entrevista. Eu esperava bandas melhores, né? Porque essa daqui tá meio devagar. Meia você fraguinha. Veio ontem, os outros dias? Vim, sim. Ah. Os outros dias realmente estavam melhores, tinha mais movimento. É. Hoje tá mais fraco. E aí, já beijou muito esse canal? Ah, valeu, beleza? Valeu, vamos andar. Tá? Só agora está começando a chegar. E já, na hora que eu passei, que eu vim, eu já vi o Lordão, tá aí já. E eu tô animado. Dance que Lordão garante. Vamos lá pro estúdio com vocês, no estúdio. Oi, voltamos? Voltou, rapaz. O diretor tá pegando a gente no flyer aqui, Sueli. Tô aqui respondendo o meu povo, né, que tá aqui no Instagram mandando mensagem. E eu quero mandar um abraço aí pra meu cabeleireiro, tá? Sim. E meu maquiador, Lázaro Macedo, conhecidíssimo em Canavieiras. É. Mandar um abraço pra ele. Ele que fez o penteado hoje. É. Me deixou assim. Vira um pouquinho pro pessoal de casa ver. Ó, que lindo!
Fala de novo o nome dele. Lázaro Macedo, conhecidíssimo aí em Canavieiras. Pois meu maquiador. Lá em Canavieiras, é? Não, aqui em Canavieiras. Pois é. É lá em Canavieiras. É porque eu achei que eu tava em outro lugar. Pois é. Mas então, é meu amigo, meu amigo. E meu maquiador e meu colega de trabalho também. Pronto. É. Olha só, recebi uma mensagem agora há pouco aqui, mandou um abraço todo especial pro nosso querido amigo, não é? Washington Santana. Washington, meu querido, muito obrigado pela sua mensagem. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho, tá bom? Vamos lá e curta seu carnaval tomando água, ouviu, Washington? Tomando água, olha a saúde. Se hidratar é importante, gente. Beber bastante água. Olha, cuida do fígado, né? Verdade. Cuida do fígado, tem que beber água. Verdade. Tá bem calor, mas tá gostoso o clima. Tá. Não choveu mais. Hoje o dia foi um dia bem de sol mesmo. Foi. A galera aproveitou a praia. A praia tava lotada, viu, Gel? Eu não fui não, mas eu vi bastante vídeo, a praia tava cheia. Lotada. Já tem bastante gente na cidade, muito turista na cidade. Pois é. Eu mesmo hoje tirei o dia pra dormir. Eu também descansei. Eu tirei o dia pra dormir e olha que a pousada onde nossa equipe está fica em frente à praia. Mais em frente mesmo, colocou o pé, já tá na praia. Tá na praia. Mas assim, eu decidi me recolher hoje, descansar um pouquinho pra ter energia pra levar pra vocês aí do outro lado. Mas olha quem chegou aqui depois de entrar na avenida. Olha quem chegou, olha quem chegou. Tá aí o nosso amigo Luquinha. Que hoje não é Luquinha, né, Luquinha? Hoje é... Meu nome é Zezinho Pé de Cana. Ainda bem que eu fui beber com controle. Porque todo mundo, a maioria que eu vou entrevistar, das gatinhas, dos gatinhos, tudo casado, eu não beijei ninguém ainda. Mas diga aí, mas diga aí. Zezinho, eu sei que você tá bebendo com controle, correto? Com certeza, tem que beber com controle, sabe por quê? Ah. Antes de beber sem o controle, a gente fica caído, jogado no chão e os cachorros lambendo a boca, aí não dá. Aí não dá certo. Aí com controle, na hora que chegar, tiver mais ou menos, stop, para, aperta stop e para. Gente, que figuraça o Luquinha. O Luquinha ontem já veio com o personagem a Bruninha, hoje está vindo com outro personagem, o Zé. Eu vou deixar um recado aqui pra você aqui de Canavieiras, pra você da região. Procure o Luquinha pelo Instagram, dá um apoio, porque é muito importante, né? Principalmente as empresas locais, você que é digital influencer, um apoia o outro, não é, Suelen? Porque quem faz personagem, que dá, mostra a cara, entendeu? E não tá nem aí se o que o outro vai falar ou não, tem que merecer o reconhecimento e o respeito. E fica aqui, entendeu? A gratidão que nós estamos tendo com você, com seus personagens, com seu trabalho. Parabéns. Não liga com o que os outros falam, porque você só está no começo. Entendeu? Obrigado. E eu quero agradecer, em primeiro lugar, a Deus. Em segundo lugar, ao meu amigo, que não é amigo, eu chamo de pai, Anderson Souza, que conseguiu, através dele, eu estar aqui hoje para fazer parte desse canal. Até me emociono. Desse bem, canal. Tô bem, o homem está emocionado. É a realização de um sonho. Eu espero que não seja a primeira vez e a última, eu quero que seja outras vezes. Se precisar de mim, estarei aqui. E é isso. E me sigam nas redes sociais, porque só visualizam e não seguem. Então, gente, olha só. O homem, o calabreso, o divo, ele tá estourado. Tem vídeos dele com quase mais de 1 milhão, não é? 1.300.000, o desgracê, que eu sou cabeleireiro. Agora eu vou explicar pra vocês. Sim, explica. Repara, eu faço corte perfeito. Sim. Mas se eu fizesse o corte perfeito, ninguém ia curtir, ninguém ia comentar. Aí eu falei, vou fazer aqui, mas depois eu vou disfarçar. Aí botaram o desgracê, aí bombou. Aí, pronto. E o do Miau também. Do Miau. Tem Miau hoje, tem Miau hoje. Miau! O do Miau foi instantâneo também, eu pensei e fiz na hora. Eu consertando a telha da casa da minha mãe. Aí eu falei, vou fazer esse vídeo aqui. Fiz e tá bombando. Hoje, ontem, o pessoal tá curtindo, comentando, mas não tá seguindo. Pois é. Gente, não só assiste, não. Segue, curte, compartilha, porque isso é importante pra realização de sonhos igual desse influencer aqui. Tá bom? Ah, eu tô ansioso, Gel. Eu tô ansioso. Teve uma pessoa que é da minha cidade, daqui de Canavieiras. Sim. Ela é minha amiga conhecida. Disse que vai me dar um presente. Eu já tô... Pois é. Um presente pois será é. Esse. Entendeu? Vamos lá. E só tá no começo, tá, Luquinha? Só tá no começo. Não tenha dúvida disso. Meu querido diretor,
A gente vai tomar uma água agora, que eu também fiquei emocionado. Vamos tomar uma água e a gente volta daqui a pouquinho, depois do VT dos nossos apoiadores. Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotul, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo. Funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem. Apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Voltamos e voltamos com a Fulian dançando, quebrando tudo. É o carnaval aqui de Canavieiras. Olha lá, Sueli. Ela tá dançando tudo, tá vendo, Sueli? Verdade. Tá dançando geral, geral. Isso você só encontra em Canavieiras, gente. No Canis Folia 2014. Teve um telespectador da gente, Marcos. Que ele falou que deixou de assistir o Carnaval de Salvador pra assistir o nosso. É lógico. Tá mais divertido. É lógico. Ah, e deixa eu falar uma coisa que você nem ouviu agora. Eu falei 2014 de novo. Falei 2014 de novo, cara. Mas não, gente. É o Canis Folia 2024 com apoio total, né, da Prefeitura Municipal de Canavieiras, o nosso prefeito Paulo Carvalho, o governo da Bahia, Cefutu, Secretaria do Fomento do Turismo e também a Elitenet. Quem mais, Suelen? Galvão Distribuidora, KLP Logística, Mercado e Açougue, Pague Menos e Pousada Canavieiras. Isso aí, isso aí. Gente, Paulo já chegou aqui. Chegou. Paulo tá vindo, não é? Luquinha, chama Paulo aí pra gente. Paulo já tá vindo. E olha só, você que está nos assistindo aqui agora, aqui, ó, eu vou estar bem pertinho de você agora. Vem, Sueli. Vamos estar bem pertinho de você. Para você sentir nossa energia de casa. Ué, ó, o Dadá, ele vai te dar. Sentiu? Sentiu? É isso aí, é isso aí. Meu celular se carregou. Não consigo mais ver mensagens, não consigo mais ver alô. O que nós vamos fazer, Sueli? Só você lendo agora, né? Aqui, eu tô aqui de olho. Tô aqui de olho na galera. Taislane Melo, Taislane, vem pra avenida. O povo tá chegando, já tá lotado, viu? A avenida lotou. Pronto, é isso aí. Deixa eu só... O meu amigo Luquinha, diretor... Vê se Paulo José, que tava aqui agora... chama ele lá pra gente lá. Que, o homem tava aqui agora, Paulo José... O inoxidável Paulo José. Esse dia eu vou perguntar para o José quantos anos ele tem. Ele falou, vários. Desde quando eu conheço Paulo José, ele é daquele mesmo jeitinho. É verdade. Eu também. É. Desde novinha eu conheço Paulo José. E eu não sou novinha mais não, viu? Eu também. E esse mês é meu aniversário, viu? Eu era novo, tinha 11, 12 anos. Paulo José já estava na rádio. É o inoxidável Paulo José. Você que está nos assistindo aí pelo YouTube, comenta aí quantos anos você acha que Paulo José tem. Hoje é o Cris, 0 a 1000, ó. Estou aqui no comando da Disque Tape. Quem? É Cris, 0 a 1000, mandou um abraço para você. Ah, é tá Cristiano! Tá no comando da Disque Tape. Ah, é? Disque Tape. Pessoal da Disque Tape. É isso aí. Cristiano Moreira, que ali é fera também, excelente profissional. Mandar um abraço para Márcia Souza. Pra quem? Márcia Souza, um abraço, Márcia. Pronto, Márcia, um abraço também. Sinta-se abraçada, Márcia. E aí, o homem chegou? Tá aí o homem, Paulo! Chegou!
Paulo nosso chegou, querido Paulo chegou. José. E já chega em alta ele, ó. É, meu querido Paulo. Eu tava falando agora aqui que você com toda a energia e tudo mais, e o pessoal já tá nas redes sociais comentando quantos anos você tem. E eu falei, Paulo é inoxidável. Eu só, olha, eu, a idade eu não sei. Eu só digo só o seguinte, ó. Eu sou do dia 5 de outubro. Agora, não me pergunte a idade porque eu não sei. Sueli vai tomar agora uma água, né, Sueli? Vai respirar Sueli, um pouquinho. Obrigado, Sueli. E vai estar eu e Paulo agora aqui. Paulo, fala pra gente. A sensação de agora. Cris Mel passou e levantou geral, hein? Que maravilha, que show maravilhoso, talentosíssima, um show que foi, assim, pra mim, especial. Ela cantou músicas da atualidade, sim, músicas que marcaram época, e Cris Mel, sempre diferenciada, sempre atenciosa, atenciosa com o público. Atenciosa, sim, sim, sim. E ela é uma mulher, uma cantora especial, que representa muito bem a Bahia, não só, né, pela sua beleza plástica, pela sua estética, mas pelo talento e pela representatividade que tem a mulher baiana em Cris Mel, que eu gosto demais dela, viu? Beijo, Cris! É isso aí. Paulo, você trouxe algum convidado pra gente? Isso, Alex Brasil. Alex, por favor! Pronto! Vou deixar você com ele aqui. Pode vir pra cá. Fica aqui, ó. Pode ficar aqui. Isso. Querido, prazer receber você aqui na nossa cabine de transmissão. Fale para a lente da verdade, não esconda nada para ninguém. Vou deixar você e Paulo rapidinho aqui, enquanto eu tomo uma água. Beleza? Muito prazer aqui ao nosso lado, Alex Brasil, que há muitos anos mora em Itapetinga e que veio hoje curtir o carnaval de Canavieiras. Eu queria, Alex, que você nos falasse sobre a sua vinda a Canavieiras, depois de tantos anos, para curtir um carnaval promovido pela Prefeitura da cidade, no governo Paulo Carvalho. Em primeiro lugar, Paulo José, eu quero parabenizar ao prefeito Paulo Carvalho pela essa iniciativa de resgatar a cultura de Canavieiras, que é o carnaval, que é esse momento tão esperado pela população. Porque sabemos que nossa cidade é uma cidade turística, vive de movimentos, vive de festa. Então, se não tem festa, não tem empreendimento na cidade. Então, Paulo Carvalho, o senhor como prefeito está de parabéns. Parabéns por esse carnaval. Parabéns também a essa equipe aqui que está cobrindo maravilhosamente esse evento que resgatou a nossa dignidade. Eu há mais de 12 anos estou morando no município de Itapetinga, lá sou funcionário público e vi nesses últimos dias, desde novembro do ano passado, o resgate da dignidade do cidadão canavieirense. Então é isso que eu quero dizer. Parabéns, Paulo Carvalho, parabéns toda a sua equipe que está empenhada em fazer o melhor por Canavieiras. Vem curtir a festa com a família, com os amigos. Nos conte sobre a sua vinda a Canavieiras. Já foi à praia? Já curtiu muito? Eu passei mais de 20 dias aqui em Canavieiras, Paulo José. E vou lhe contar um segredo. Hoje eu fui levar minha filha na UESC, que ela está fazendo filosofia lá. Que maravilha! Aí, quando eu cheguei lá, me deu aquela coceirazinha assim. Ô, meu filho, puxa o carro, vamos para Canavieiras, vamos curtir os três últimos dias de carnaval em Canavieiras. Porque tá lindo, tá maravilhoso, Paulo José. Canavieiras resgatou a sua dignidade. E isso é devido à nova gestão, é a gestão de Paulo Carvalho. Ok, muito obrigado, Alex Brasil, pela vinda aqui à TVC Digital. E agora, olhando aquela lente, convide a galera de Itapetinga e região para vir para cá. Atenção, Itapetinga, Vitória da Conquista e Itambé. Venha visitar Canavieiras. Venha visitar o paraíso das ilhas. Porque Canavieiras recebe todos de braços abertos. E com a nova gestão de Dr. Paulo Carvalho, Canavieiras está ainda mais linda. Valeu, obrigado, Alex. Boa festa pra você. Gel, vem pra cá. Pronto, falar cheguei, com a gente aqui cheguei. Nesse carnaval. Trio passando, banda tocando. Alegria contagiando toda a avenida. Ah. As pessoas curtindo a praia, rios, mares e essa avenida espetacular. Hoje, assim,
Quando eu estive mais cedo aqui, eu falei, será que hoje vai ser tão bom quanto ontem? E olha, tá aparecendo, tá? E pelo que vem ainda, meu amigo, vai vir ainda Lordão. Sim, sim. Lordão, banda Vera Cruz. São bandas históricas, sim, que têm uma identidade muito forte com a região. Cocó, da banda Lordão. Lógico. São mais de 50 anos de sucesso. A gente tá falando de 50, não são 50 dias. Não é? Mas olha só, nas redes sociais aqui, ó. Tem aqui Thiago Carvalho, um abraço, meu amigo Thiago Carvalho. Tem Tupi Martin Play, Cris, que é onde Suelen já mandou um abraço pro Cris. Marcos Carvalho. Marcos Carvalho, dá um alô para Silvio Sofrência. Abraço, meu amigo Silvio. Né? Ou seja, se o próprio Silvio Sofrência também, ó. Paulo José, manda um alô para Silvio Sofrência, é o cantor e compositor da cidade de Canavieiras. Tá aí, ó. Ele mandando aí, ó. Pedindo que você mande um alô pra ele. Ah, então obrigado, Silvio Sofrência. Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Sucesso pra você. Vem curtir o carnaval com a gente, porque tenha certeza que você vai ter noites maravilhosas. É isso aí. A gente andou hoje um pouquinho e a gente tá percebendo que todo mundo, ou não a maioria das pessoas que vêm de fora, os turistas, relata o seguinte: Canavieiras tá com um ar diferente, tá com uma cara nova, com alegria estampada no povo da cidade de Canavieiras. Gente, o que eu tô falando é balela não, a gente tá escutando muito isso, não é, Paulo? E tudo isso deve-se a quem? Ao prefeito Paulo Carvalho, o prefeito com um borogodó a mais, que tá trazendo essa alegria, não só para o povo de Canavieiras, mas para todos os turistas. Hoje conversamos com turistas, você conversou com o vereador também, Luquinhas conversou com uma vereadora de Jussari também. Todos estão parabenizando a administração de Paulo Carvalho e a energia que ele tem. Parece que ele chegou, assumiu e estamos aonde? Ah, tá. Pera aí que eu chego lá, meu diretor. O homem parece que chegou com aquela energia e mudou toda a cidade, Paulo. É, isso é importante. Paulo é um festeiro, ele gosta muito de festas, ele curte essa região toda, visita todas as micaretas, carnavais, festas juninas. E agora chegou o momento, como prefeito, dele contribuir com a cidade, resgatando os eventos, as tradições, que fortalece o comércio, fortalece a economia, sim, popular. E isso é importante. Agora há pouco mesmo eu andava lá por baixo, conversando com as pessoas, e ela dizendo: olha, Paulo José, há muito tempo que Canavieiras não tinha essa energia positiva, essa festa, essa coisa gostosa. Resgatou, voltou, e estamos esperando que ele siga fazendo isso por a gente. Você falou isso mesmo, é uma energia. Quem está do outro lado, eu acho que não consegue sentir, mas está uma energia muito boa, sem violência, sem confusão, todo mundo brincando, todo mundo sorrindo. E falando em todo mundo brincando, todo mundo sorrindo, não é, meu diretor? Os nossos bastidores, coloca aí, quem é que tá sorrindo? Quem é que tá dançando? Aí, ó, Suelen e Luquinha aparecendo na sua tela aí, dançando, vibrando. E agora, quando foi, o som parou. Mas é isso mesmo, olha só. Vamos tomar mais uma água, né, Paulo? Sim, sim, com certeza. Vamos tomar mais uma água. Enquanto isso, você vai ficar com o VT, né, dos nossos apoiadores, que a gente tem que dar moral a quem dá moral pra gente, não é, Paulo? Com certeza. Então aproveite o carnaval, a TVC Digital fazendo a festa pra você. Tome água, tome cerveja, tome uísque, tome refrigerante, tome suco, tome sucesso! Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmar Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo. Funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem. Apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar.
e Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Calma, calma. Eu tô pedindo calma. Calma, Calabreso. É? Calma, Calabreso. Dani agora tá te orientando, é? É, o microfone tá desligado. É. Ah. Eu tô achando que ela tá querendo uma vaga aqui, viu? Nossa diretora. É. Meu querido, mostra a Dani lá, mostra a Dani. Ela tá aqui orientando a gente, ó. É. Tá lá, ó. Tá ali, ó. Mas vamos lá. Carnaval de Canavieiras, é o Canis Folia 2024, com a cobertura total do canal TVC, desse projeto lindo que é o TVC Folia. Gente, olha só, manda um abraço todo especial também aqui, que mandaram mensagem aqui pelo meu WhatsApp, e não tem como eu não retribuir esse alô, essa gratidão. Meu amigo Lamarques, abraço Lamarques. Entendeu? Muito bom mesmo saber que você está nos assistindo. Tá bom, Lamar? Você sabe que você mora aqui no meu coração, meu querido. Futuro vereador de Potiraguá. Futuro, vou logo falar, viu, Lamar? É o futuro vereador de Potiraguá. É o futuro vereador. Se já tá falando, tá falado. E que falem os futriqueiros. É isso aí, gente. É muita festa, muita anemia. Vamos ver como é que tá lá o centro do circuito. Tá aí, ó. Vou fazer melhor. Você vai curtir um pouco agora o som de como tá lá. Vamos lá. Cachorrão falou que é só fritadeira no panelão. Codifácio falou que é só fritadeira. Acelera também. A maioria das comunidades agora é só fritadeira, só fritadeira. Você tá frito no panelão, vai rolar fritadeira.
Gosta um pouquinho, viu? É isso aí, gente. Vocês já estão curtindo um pouquinho do que está acontecendo aqui na avenida. E nesse período, olha quem chegou aqui. O vereador Cacá. O vereador da massa. O vereador que está aí já há vários mandatos. Está aí mostrando que realmente está muito tempo porque é competente. Entendeu? Não estou rasgando seda, porque ninguém fica durante tantos mandatos se realmente não for competente, Cacá. Mas olhando para lá, para todo mundo que está nos assistindo agora, a festa está maravilhosa, não está, Cacá? Muito boa mesmo. A festa está top. Eu estou vendo que você não está perdendo nenhum dia, não é, Cacá? Eu só não vi sexta-feira que choveu demais. É, a chuva foi muito forte, começou a relampear e eu tenho medo de trovoada e relâmpago. Aí não deu pra mim vir. Mas todos os dias eu estou presente. Mas é isso aí. A gente está percebendo, Cacá, que todo mundo que chega aqui, os turistas, estão falando da energia e da alegria que a cidade está. Entendeu? E tudo isso se dá a essa nova administração, essa nova cara que está se dando aqui em Canavieiras, e todo mundo que chega de fora está percebendo isso. E evidentemente que a Câmara também Municipal tem influenciado, né, nessa mudança de clima, de cara, de energia que a cidade está tendo. Fala um pouquinho mais pra gente dessa parceria. Veja bem, eu quero parabenizar mais uma vez a todos os vereadores que fizeram parte do processo da mudança de Canavieiras. Canavieira hoje é outra, entendeu? Canavieira hoje é outra Canavieira. Então, o povo está sentindo isso. Nós passamos 7 anos atrasados. E hoje, Canavieira sorri, Canavieira brilha. E está aí o resultado aí de uma boa administração. Quero parabenizar ao gestor Paulo Carvalho por essa coragem, por essa sensibilidade, né? Por fazer essa alegria para o povo canaverense. Isso é muito importante, as casas, os poderes estarem alinhados. Porque quando os poderes municipais estão alinhados, é só o povo que ganha, Cacá. Com certeza. Né? Nada melhor do que todo mundo junto. O legislativo, o executivo e o judiciário. Tem que estar unido, porque aí as coisas acontecem. E quem ganha com isso é o povo. É o povo que ganha com isso. Bem lembrado. É isso aí, isso aqui tá o vereador Cacá, que eu vi ele daqui de cima no nosso caminho, falei, vou lá pegar Cacá, vou trazer pra cá, porque esse folião na avenida faz a diferença. Mas também lembrando, né, que o trabalho legislativo da Câmara volta dia 15, na próxima dia quinta-feira, 15, correto? Quinta-feira, onde eu quero convidar todos os canaverenses para que faça presente, né, porque o trabalho do legislativo, muita pessoa não sabe o trabalho que é, entendeu? É onde faz a lei, é onde reivindica aquilo que o povo merece, que o povo precisa. É isso aí. Cacá, mais uma vez, muito obrigado mesmo por você aqui. E olha só, Canis Folia é só na TVC, tá? Só na TVC. Vamos dar moral que nos dá moral, meu diretor? É. Vamos lá? Colocar o VT? Eu quero parabenizar sim, a TVC por esse, acho, primeiro ano aqui, sim, junto com nós. E esse não é só o primeiro, não. Vocês vão votar sempre. Porque quem trabalha certo merece respeito. E vocês estão fazendo um trabalho brilhante, divulgando o potencial da nossa cidade, do nosso município. Que Deus abençoe cada dia vocês. Pronto. E uma coisa, pode sempre. Pronto. E uma coisa a salientar, modéstia à parte, entendeu? Que nunca foi feito isso antes. Uma transmissão do canal de TV ao vivo da festa aqui em Canavieiras. A primeira vez, e graças ao apoio dos amigos que estão todos aqui. Isso aí, porque vocês estão de parabéns. E com certeza só foi uma das primeiras. Como eu já falei com você, no dia 16 tem um evento do Avante e eu quero vocês presentes nesse lançamento da pré-candidatura do prefeito Paulo Carvalho. Pronto. Quero vocês presentes para divulgar. Tá colado. Com certeza. Vamos estar colados. É nóis. Gente, junto e misturado. Pronto. Junto e misturado. Vamos pro VT comercial e já a gente volta.
Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, ElitNet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo, funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem, apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Uou! Carnaval de Canavieiras é assim, é tudo misturado, é pagodão, é funk, é paredão, é sofrência, ó! É isso aí, coloca na avenida, coloca na avenida! Vamos curtir um pouquinho a avenida! E toda preocupada, perguntando como foi meu dia. Barulho de água fria. Eu tô trocando o grande amor da minha vida por um beijo gostoso de língua. Não faz sentido mente e sorrisos. Você merece que eu seja bem mais homem do que isso. E o frio na barriga agora é de medo. É que na roupa sempre fica cheiro de cabelo. O caminho da voz tentou me colocar no chifão. E no trajeto abacando as ensaias e arrumando a posição do pão. Toda preocupada, perguntando como foi meu dia. Barulho de água fria. Eu tô trocando. Joga baixinho a 10. Sentimento, meu velho. Como foi meu dia? O carro estava feia. Eu tô tocando o grande amor na minha vida por um beijo gostoso de língua. Não faz sentir mente e sorrisos. Você merece que eu seja bem mais homem do que isso. Vamos!
essa pra mim está sendo essa. JP Capricho 2.0. Não tá me fazendo bem, não tá certo em fazer isso. Tô colocando o futuro de alguém que não é meu. Você poderia estar bem melhor. No melhor par que essa cidade tem. E venho por acaso conhecer alguém mais não. Vou te prender mais não. Essa culpa é dela que ligou pra mim. A pior parte vai ser minha por não resistir. Parte dessa culpa é dela que ligou pra mim. A pior parte vai ser minha por não resistir. Parte dessa culpa é dela que ligou pra mim. E a pior parte vai ser minha por não desistir. Vocês estão curtindo aí um pouco do que está acontecendo na avenida nesse exato momento. Mas olha só, meu diretor falou que nosso fofinho, nosso Anderson, está na avenida e conseguiu, né? Está chamando a gente, que tem um convidado especial. Especialíssimo. Mas antes disso, deixa eu chamar uma pessoa aqui. Chame. Meu amigo aí. Chama aí, meu diretor. Aqui, vem aqui. Vem cá. É você, meu amigo. É você mesmo. Ah, rapaz. Ele ficou com vergonha. Ficou vermelho. Ele ficou com vergonha, mas tudo bem. Mas tudo bem. Meu diretor, é Anderson Gordinho, não é? Anderson Gordinho tá chamando a gente de algum lugar na avenida com um convidado todo especial. Muito bem, Gel Arruda. Estamos agora ao lado do nosso prefeito Paulo Carvalho, que assim, como todos os soriões, tem curtido o carnaval todos os dias, tem ido para a avenida, tem abraçado o povo e realmente sentido esse calor humano que o nosso canavieirense, o nosso turista, o nosso visitante emana. Prefeito, chegamos ao penúltimo dia de carnaval e eu gostaria que o senhor fizesse um balanço até agora, né? O senhor que está aqui
assistindo, está curtindo todos os dias, junto com o povo. Faz um balanço para a gente desse carnaval, que com certeza já entrou para a história do município de Canavieiras. Anderson, fizemos um carnaval que nós consideramos muito bom. Foi um carnaval ao gosto do povo, procuramos atender a todos, atender a juventude, atender as pessoas mais idosas. Fizemos o carnaval cultural lá no Porto, com as marchinhas, procurando atender aquela população que gosta daquele carnaval tradicional. E aqui na avenida, atendendo a juventude que gosta daquele embalo maior, colocamos trios, vários blocos pela rua. Então fizemos assim o melhor para trazer, não só servir a nossa população, como também os visitantes e turistas. Tenho certeza que agradamos. E vamos procurar fazer cada vez melhor para que possamos assim trazer cada vez mais visitantes para Canavieiras, que esse é o nosso objetivo, divulgar Canavieiras. Canavieiras é uma cidade linda, uma Canavieira é uma cidade toda plana, uma cidade gostosa de se visitar e se viver. Então nós procuramos divulgar Canavieiras, porque é importante o turismo. Turismo é uma fonte de desenvolvimento e que nós queremos assim implantar em Canavieiras e para que possamos desenvolver a nossa economia e prosperar o nosso desenvolvimento. Esse é um esforço que nós estamos fazendo e que vamos procurar cada dia mais melhorar esse tipo de atividade que nós queremos implantar em Canavieiras, que é o turismo. Prefeito, o carnaval começou na quinta-feira com o desfile tradicional do Bloco das Almas. Já entendemos hoje 5 dias de carnaval, estamos na segunda-feira e hoje esteve presente em todos os dias, aqui na Avenida Otávio Mangabeira, no sítio histórico, na praia. De onde vem tanta energia, prefeito? Conta pra gente. Ô Anderson, eu sempre fui folião, desde jovem que eu gosto do carnaval, sempre participo, não só do carnaval não, todas as festas, São João, as festas que tem, aniversário da cidade, estou sempre presente, porque eu faço questão de participar de tudo que é da minha terra. Eu quero estar junto com o povo e quero, assim, melhorar cada vez mais a nossa cidade. Então, a gente se envolvendo, a gente estando presente, a gente conhece as dificuldades, conhece as necessidades e pode, assim, oferecer o melhor. Prefeito, parabéns por esse belíssimo carnaval. Em nome da TVC Digital, em nome dos Soliões, a gente assim deixa os nossos sinceros agradecimentos por seu olhar em resgatar as festas populares do município e com tamanha grandeza, com tamanho brilho. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui divulgando a nossa cidade, o nosso trabalho e esperamos que quem veio a Canavieiras volte novamente e que a nossa população se sinta satisfeita pelo trabalho que nós estamos fazendo. Estamos fazendo assim com muito amor, com muito carinho e com muita boa vontade. Um forte abraço a todos vocês e um feliz carnaval ainda. Tá aí, Gel Arruda, você que acompanha a transmissão ao vivo do Carnaval de Canavieiras através da TVC Digital. Conversamos com o prefeito Paulo Carvalho. É com vocês aí no estúdio, Gel. Voltamos direto da avenida e com esse close todo maravilhoso aí do nosso diretor. O pessoal já tá na avenida animado, viu? Pessoal tá na avenida mesmo, animadérrimo, animadérrimo. E agora tá com a gente aqui. Agora está com a gente. Primeiro, antes da gente começar aqui, quero elogiar o seu look carnavalesco. Você já deu moral a quem fez o seu cabelo. Lázaro Macedo. Pois é. Você gostou do meu look? Gostei. Gostou? Bem estampa, né? Bem estampa, bem carnaval. Bem carnaval. E adivinhe, 20 conto. 20 conto essa camisa. Comprei hoje aqui. Se eu lembrasse o nome da loja, eu ia falar o nome da loja. Mas eu não lembro mais. A 20 conto. Tá ótimo, tá ruim. Tá uma maravilha, não é? Pois é. Pois é. E eu não sei, tô dependendo agora do meu diretor, porque. Chão. Não é? Chão. Tô dependendo um pouco dele. Mas olha só. Você que tá nas redes sociais aí, você já deixou o seu comentário? Você já deu aquele oi falando de onde você tá assistindo?
Ué, a gente teve um problemazinho de conexão aqui, mas já foi resolvido. Já resolvido, é. Já foi resolvido. Tá todo mundo ligado aqui, todo mundo tranquilo. Mas é trio que tá chegando? É o paredão do Gordinho. É paredão. No paredão. É isso aí, gente, ó. A gente tá aguardando a próxima atração passar aqui. E se tiver dentro do nosso horário, lógico que a gente vamos vai estar dentro. É. Entendeu? Lógico que a gente vai estar dentro. Mas, Suelen, antes disso, de qualquer coisa, eu sei que você tem um recado todo especial pra quem tá lá a respeito de Dindim. Dindim, pra você tá querendo ganhar aí um dinheirinho pra esse final de carnaval. Ainda dá tempo, você vai lá no meu Instagram, Suelen Cruz 01, e clica aí no link lá no meu Stories, na nossa ação de 4 centavinhos, você pode concorrer a R$500, iPhone 15 mais R$1.000, então corre lá, faça sua fezinha, curtir o carnaval com dinheiro no bolso, que é mais importante. Lembrando, Loteria Federal, hein? O sorteio é pela Loteria Federal, é isso aí. É desse jeito, é desse jeito. Gente, eu acho que tá na hora da gente descansar um pouquinho. E chamar duas pessoas que estão aqui, né? Segura aí que eu vou chamar eles aqui rapidinho. Estão escondidinhos. Segura aqui. Cadê? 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 Venha. Agora, cadê Paulo? Eu tô querendo o Paulo. Tá ali? Tá ali? Venha, Paulo José. Tchau, tchau. Cadê Paulo? Ô, Paulo, meu amigo Paulo José, tá ali. Ele tá viajando. Eu quero você aqui, meu querido. Ele tá querendo estar no meio da galera. Eu quero você aqui, o inoxidável Paulo José, pelo amor de Deus. Para com isso. Tá todo para mundo... Aqui, ó. A audiência está muito bem acompanhada com Gel, com Suelen, que é uma revelação da TVC Digital. E tenho certeza que você, Suelen, vai estar conosco em outros momentos, vai. Em outros eventos, para poder interagir com a galera, falar das redes sociais e nos dar o prazer da sua companhia, que é muito bom ter a presença de Suelen, que é uma honra muito grande, posso dizer, em nome da TVC Digital, que foi assim uma revelação, uma grande... conquista de Gel em trazê-la para a equipe. Isso é verdade, tá? Eu que agradeço a oportunidade. Isso é verdade. Eu agradeço. Ele sabe aí, né? Ele me conhece há muitos anos, ele sabe. Eu agradeço a oportunidade. Porque assim, ele acreditou, né? Nem eu mesmo acreditei. Fiquei, ai, Gel. Ele, não, rapaz, é você. Vai ser você. Vai ser você. Tem que ser você. Entendeu? Eu falei, é mesmo, né? Eu vou, me animei. E tô aqui, né? A primeira vez não tá ruim, não. Não, de jeito nenhum. E também pelos comentários que a gente recebe aqui, Paulo, todo mundo, além de elogiar a desenvoltura de Suelen em frente às câmeras, tem muito aí galanteador também nas redes sociais. Ontem foi uma chuva de elogio. Suelen é linda. A mais bela apresentadora do Carnaval da Bahia. Foi. Obrigada pelo carinho, viu? Eu recebi várias mensagens no Instagram. Teve gente que eu nem consegui responder ainda, mas obrigado pelo carinho. Vou responder todo mundo amanhã eu vou estar desocupada. Vou responder todo mundo. Paulo, posso te pedir um favor? Sim. Olhando para a lente da verdade. Pronto, diga. Pessoal mandando mensagem aqui, um falando um, outro falando outro, mas a maioria falou que você tem 28 anos. Deram 28 anos para você, Paulo José. Olha que bom que vocês estão muito bem avaliados, vocês estão certeiros, joguem na Mega Sena, vocês certamente irão ganhar, porque é isso mesmo. É o Calabresa, é o Divo, o inoxidável Paulo José. Suelen estava falando que ela era menina e escutava você na rádio ainda. Para com isso. Tá vendo aí? Olha só, a gente vem pro carnaval para poder curtir, se divertir, trabalhar, e aí a gente começa a ouvir
essas coisas de que a gente já tem algumas décadas, o que não é verdade. A gente sabe que, olhando nessa lente aqui, sim, a gente tem aqui, olha, poucas décadas de presença, não só na imprensa, como de vida. E Suelen, como você disse, que me ouvia desde criança, é normal, porque criança ouve criança. E eu... Criança ouve criança, então é aquele programa, não é o Globinho, mas é a TVCzinho. Pois é. Paulo, agora é uma curiosidade minha, entendeu? Pra você que não sabe, a equipe TVC, ela tá hospedada em uma pousada lá na praia, em frente à praia. E o gerente da pousada está muito preocupado com você. Sim. Porque você só fez o check-in e não voltou mais. Você só fez o check-in e não voltou mais. Todo o café da manhã. Gente, cadê Paulo? O que aconteceu com o Paulo? Eu falei, não sei. Eu só vejo o Paulo lá na cabine de estúdio e não vejo mais. Se ele some, eu não sei. O que está acontecendo, Paulo? Olha, um abraço, Washington, a galera toda do hotel aí, Patipe e Taba de Canes. Olha, eu estive com ele hoje de manhã. Inclusive, tomei um café reforçado lá. E eu disse, olha, Washington, é que eu saio para trabalhar cedinho. Você tá dormindo ou tá ainda namorando. Aí eu saio pra trabalhar cedinho, vou em medo na avenida, porque é muito carnaval, é muito trio, é muita banda, é muito sucesso. Aí eu fico aqui, ó, na cidade, vou em um lugar, vou em outro. Aí vou lá, tomo um banho, saio. Ou seja, ninguém me vê sair, ninguém me vê chegar. Se saiu bem, se saiu muito bem. Mas que 8:30 da manhã você postou uma fotografia em suas redes sociais, você já tomando um aperitivo. Isso foi. 8:30 da manhã, Paulo. Foi. 8:30 da manhã eu acordei, falei, bom, vou tomar um café? Não. Vou comer uma fruta? Não. Vou tomar uma gelada. Aí tomei uma gelada porque, olha, pensa ela, hein? Você trabalhar, curtir, passar noites e noites atrás do trio elétrico. Quando você acorda, uma água faz bem? Faz. Um suco faz bem? Faz. Um cafezinho pra dentro, agora uma cerveja gelada, faz muito bem! É isso aí, é isso. Mas um detalhe, aquela piscina não era da pousada. Ali já foi uma visita extra! Ô gente, a gente tá aqui, mas nesse clima descontraído, porque a gente tá aguardando o outro trio passar, tá? Mas infelizmente a gente tá chegando no nosso horário, não é? Não é isso? É isso mesmo, infelizmente tá chegando o nosso horário. A gente queria muito pegar mais um trio aqui e mostrar pra você, mas ainda bem que hoje deu, não foi, meu diretor? A Cris aqui passou, parou em frente à nossa cabine, interagiu, foi muito bacana. Então a gente pôde levar um pouquinho do Carnaval de Canavieiras, de tudo que está acontecendo aqui, pra você que tá do outro lado aí, né? Mas antes de finalizar, a gente não pode deixar de agradecer aos nossos apoiadores, que é a Prefeitura Municipal de Canavieiras, o Governo do Estado, Sofotu, que é a Secretaria do Fomento do Turismo do Estado da Bahia, a Elitnet, não é, Sueli? Quem mais, Sueli? Galvão Distribuidora, KLP Logística, Mercado e Açougue, Pague Menos e Pousada Canavieiras. Pois é. Paulo, infelizmente está chegando ao fim da nossa transmissão, né, do Carnaval, mas lembrando para o Fulião que está nos assistindo que amanhã tem mais festa ainda aqui em Canavieiras. Sim, com certeza, né? Foram 3 dias de muita animação, muito trabalho, muita dedicação para entregar a você que nos assiste, a você que nos acompanha, o melhor da transmissão ao vivo. É a TVC Digital levando o Carnaval de Canavieiras para todo o planeta, porque caiu na rede social, caiu na transmissão da internet, aí não tem barreira, não tem fronteira, é o mundo nos assistindo. Mandar um abraço, inclusive, a Dudu também, da VIP Distribuidora, porque, Gel, existe também uma situação, muitas pessoas nos encontraram nas ruas e disseram, olha, eu estou assistindo, mas eu não ganhei um alô, não manda um alô pra mim, é uma ciumeira danada. É desse jeito mesmo. Chamar aqui o Luquinha, cadê o Luquinha, diretor? Cadê Luquinha? Luquinha? Chama Vamos o Luquinha aqui, aí, Sara, pra gente se despedir com Vamos classe, lá. Não é? Do público de casa que tá nos assistindo. Zé, deixa eu mandar um alô aqui pra Luara Souza. Luara, a gente tá de olho aqui nos comentários, viu? É porque é muita coisa, o ao vivo é assim. Mas a gente tá de olho aqui, um abraço. Obrigada, viu, pela sua... Pô, você tá aí nos chegando assistindo. Aqui, ó, e Wagner também. Luquinha Rocinol! Chega mais pra cá, que eu acho que vai caber todo mundo aqui. Cabe um pouquinho aqui? Aí, vai caber todo mundo na tela, né, meu diretor? Pronto. Gente, é sério mesmo, agradecer a audiência,
né, que vocês do outro lado aí têm nos dado, não só pelas redes sociais. Chegou fofinho. Chegou fofinho. Chegou fofinho. Entendeu? Vamos ver se cabe todo mundo aqui. Mas cabe. Encosta mais um pouquinho aí, Paulo, cabe. Que vai caber. É igual isso aí. A TVC digital, a TVC é igual coração de mãe. É sempre cabe. Com gente cabe mais um. Fofinho, tava falando aqui agora, agradecendo todos os nossos apoiadores. E eu acho que você também tem alguma coisa para falar sobre os nossos apoiadores. Verdade, verdade, Gel. É, apesar do pouco tempo que tivemos para buscar esses parceiros, nós somos muito bem recebidos no comércio. Já disse aqui isso antes. Até por aqueles que não tiveram a oportunidade de estar conosco, mas já sinalizaram para uma próxima edição, uma próxima transmissão. E aqueles que fecharam com a gente, o nosso muitíssimo obrigado. E assim, que Deus possa abençoar cada um de vocês, abençoar o comércio. Então, fazendo os agradecimentos à Galvão Distribuidora, que foi nosso primeiro parceiro, a meu amigo Marcos, da Pousada Canavieiras, Jéssica Mazinho, do Açougue Mercado Pague Menos, a Chinho, da KLP Logística, a Prefeitura Municipal de Canavieiras, que foi assim fantástica, acreditou desde o início no projeto, em nome do prefeito Paulo Carvalho, todo o seu secretariado. É, quem nos deu também uma moral foi a Câmara Municipal de Canavieiras, através do presidente Cacá Guimarães. É o fera. Não perde uma. E assim, principalmente aos nossos telespectadores, né, que são as pessoas que acreditam, que nos assistem, que acompanham, que dá o feedback, que nos ajuda a fazer essa transmissão. Ao Folião, que brincou com alegria, que concedeu entrevistas, enfim, a gente fica muito feliz. Essas são as minhas palavras. Eu agradecer primeiramente a Deus por nos proporcionar e, como já dissemos aqui, estamos marcando história, porque nunca se teve uma transmissão assim desse quilate, né? Superamos desafios, né? Vencemos barreiras, estamos aqui hoje nesse momento especial finalizando essa transmissão. Agradeço a você, Gel, por trazer essa ideia, né? Essa concepção, ao Luquinhas, obrigado, a Paulo José, né? A Suelen, enfim, eu só queria chamar de Cibele, a Suelen. E meu amigo Israel Souza, companheiro Misael, ele vai lembrar da resenha. Meu amigo Charles Quitan, que foi nosso cinegrafista. Enfim, a gente agradece. Só gratidão. A palavra é gratidão. É isso aí. Muito bem, gente. Depois de tudo isso aqui, né? Agradecer você que está do outro lado pela audiência e pela paciência de estar nos acompanhado pelos canais 12.1 e 21.1 HF Digital, pela Litnet TV, pela MUBI TV, pela TVC+, enfim, todas as plataformas digitais e também pelas redes sociais. Sueli, quer falar alguma coisinha? Só quero agradecer a galera aí pelo carinho, obrigado a vocês aí que nos assistiram e aguarde que nos próximos anos nós estamos aqui novamente. Se eu não tiver, mas a TVC Digital vai estar, viu, gente? Então nos aguarde. Luquinha, uma palavrinha final? Olha, aqui em Canavieiras não tem somente o carnaval, mas tem outras festas grandes. E se vocês, TVC, quiserem vir fazer outra cobertura, quiserem me chamar, estarei aqui. E aqui agradecer novamente da presença dele, Anderson Souza, que através dele eu estou aqui realizando um sonho. É muito emocionante, gratificante. Beijo, abraço. Paulo José, alguma coisinha? Prazer muito grande estar com vocês todos aqui, com Anderson Souza, Gel Arruda, a nossa querida Suelen e o nosso Rocinol. Com mais de 1.300.000 visualizações, é um garoto maravilhoso. Foi um prazer muito grande lhe conhecer. Sucesso pra você. Muito bom estar com vocês pela TVC Digital. Na avenida tem trio elétrico, tem paredão, tem muito som, muita coisa legal. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência, que a gente se vê em outros momentos, em outros programas e no Politicando. É isso aí, é isso aí. Meu diretor, já deu, né, meu diretor? Vamos despedir do pessoal? Vamos despedir? Gente, muito obrigado mesmo pela sua audiência e até a próxima, se Deus quiser. Carnaval em Canavieiras é só aqui na TVC!
Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo. Funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem. Apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Olá. Chegou na cidade de Potiraguá a TVC, com sinal 100% digital, imagem e som com total qualidade e para toda a cidade. Mas como faço para...